dia, pessoas. Eu sei que vocês não gostam, mas eu preciso cantar. Adeus, Ingrid, você partiu com cara de tacho. Não, assim, gente, não tô com raiva, não. De eliminação de Ingrid? Não, gente, assim, eu acho o seguinte, olha. Eu acho que uma pessoa como a Rosiane ter ficado nesse programa é algo que beira a indecência. Eu acho que isso mostra o nível de indecência do ser humano brasileiro. Então, eu acho que isso é indecente a Ingrid, é indecente a Rosiane ficar. Eu acho indecente. Mas, cara, na boa, a Ingrid é burra pra cacete, né? Desculpa, sim, é o que todo mundo ficou falando pra ela. Não dá pra defender a Ingrid, gente, não dá. Se escondeu o programa inteiro, ora ficava com as meninas, ora ia lamber a bruaca da senhora Bezerra. Sabe, não dá, gente, pra você também. Não dá, não dá, não dá, não dá. Então você acha, você está puto? Não, zero puto. Acho que a Ingrid mereceu. Eu acho que ela jogar cocô no lá nas coisas do outro. Ah, deixa eu passar as percentagens, nem todo mundo viu. Acho que eu tenho aqui, vou passar, vou mostrar. Olha, diferente da semana passada, as percentagens foram mais próximas, viu? A Ingrid saiu com 29,01%. A Débora ficou com 32,30% e a Rosiane ficou com 38,69%. A gente sabe que aí não tem 1%. Oi, Adriele! Um beijo. A gente sabe que esses 38% da Rosiane não tem nada de torcida dela. Eu não sei nem se ela tem torcida. Isso aí é coisa dos Deolanders, né? Que votaram para ela ficar. Agora, os Deolanders, eles não foram tão eficientes quanto na semana passada com o Thiago, porque semana passada foi uma diferença de 30 pontos. A Débora ficou, deixa eu ver se eu tenho anotado aqui quanto foi semana passada. Foi uma diferença grande demais da Débora para, acho que eu não tenho aqui. Da Débora pro Thiago. O Thiago foi uma diferença de quase 30 pontos. Eu acho que a Débora ficou com 29 por cento e o Thiago ficou com 59, uma coisa imensa. Sheilária, sua linda, Cleuzinha, Cris Bessa, quem mais tá aqui? Carla Silva, fiquei chocada com a falta de respeito com o público, boca muito suja, falta de respeito, mas cada um mostra a educação que tem, muito triste, lamentável. Aconteceu o seguinte, a Rosiane, que é uma planta das mais abomináveis desse programa, ela resolveu crescer na hora, ela chamou a Ingrid de vagabunda, a Débora de rapariga, disse que as duas não valiam nada, disse que foi um festival. Não, não assisti o debate, estava vendo a Fazenda. Gente, eu não vou assistir nada que tenha o demônio presidencial e outro demônio chamado Padre Kelvin Coleman Cobalco. Eu não dou um segundo da minha vida para qualquer lugar que estejam esses dois demônios. Então, assim, e aí ela xingou, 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 xingou. Quando a Débora foi a primeira salva, eu tô no 120, eu tô no 240, eu tô. Incorporou a Dercy Gonçalves. Quando a Débora ficou alegre, que foi mostrar para Rosiane, aquela mulher demoníaca, implacável, tinha sumido. Ah, eu fiquei feliz com a vitória dela. É tão bom ver a alegria dela. Eu sempre gostei muito dela. Ela sempre achei ela linda e maravilhosa. Eu sempre vibrei com a volta dela. Eu sempre vibrei muito. Eu tô feliz. Se ela voltar também, eu vou ficar feliz. Ela, se ela voltar, era vagabunda rapariga. Não, e o pior é o seguinte, é que a Ingrid não fez nada pra Rosiane, pra ela chamar de vagabunda. Ainda disse, porque ela queria pegar todos os homens daqui e queria ficar me empurrando os outros homens. É uma vagabunda. Gente, é uma coisa.
É uma coisa impressionante o nível que as pessoas chegam para ter 30 segundos de relevância num programa como esse. Dani Souza Ribeiro, exatamente o que eu pensei, Jorge. Mulher insuportável, essa planta. E toda eu vi gente dizendo no Twitter, ela vai voltar agora! Ela vai acabar! Ela vai surtar! Ela vai blu blu! Ela vai blá blá! Será que vai? Não sei. É, gente, mas a Dani Faria foi assim. Ela tava lá, rapariga, vagabunda, piranha, ordinária, safada. São duas safadas, duas safadas. Ai, eu gosto tanto da Débora. Ai, eu adoro ela. Eu sempre torci por ela. Eu sempre disse que ela é maravilhosa. Ai, eu adoro ela. É, ai, eu acho elas incríveis. Não sei, Luquinha. Hoje eu até falei com o povo do SBT. Mas aí eles estavam comemorando muito, né? Hoje foi o SBT, na verdade foi ontem, né? Mas o SBT recebeu uma notícia maravilhosa, que foi a vitória de Poliana nos prêmios Jovem Brasileiro. É Jovem Brasileiro, gente? Peraí. É, no prêmio Jovem Brasileiro, ganhou como melhor novela e como melhor ator o Igor Jansen. Então eles estavam muito comemorativos. Eu nem pedi muitos detalhes, tanto da morte do Marcelo, do Murilo César, quanto essa história do contrato. Mas amanhã, com certeza, furo isso. Diz a gente, sinceramente, que elenco baixo nível e ainda mandou falta de respeito, diz Marcos Vinícius Manpran, falsa a cara nem arde, diz Érica da Costa, planta falsa do cacete, diz Elone Valente, da Carvalho. Um beijo, meu amor. É, Mika Karen. Não, gente, o pior é o seguinte, tanto a Rosiane quanto o André acham que vão ser abraçados pelos Deolanners. Mal sabe eles que são pecinhas tão descartáveis quanto palito de sorvete que não tem aquela coisa de plástico para você montar. Porque Daniel, de uma época, palitinho de sorvete não era aquela de picolé, não era aquela coisa de madeirinha, não. Eram umas coisinhas de plástico, cheias de furinho, que quanto mais palitinho você tivesse, mais você montava. Você podia encaixar e montar várias coisas. Então eu era louca que ficava catando para o pirulito, palito de picolé no chão. Meu pai ficava louco. Ah, eu compro o picolé para você. Pai, mas se você comprar o picolé e eu pegar esse, eu vou ter dois. Meu pai, eu compro dois picolés para você. Pai, então se você me comprar dois picolés e mais esse, eu vou ter três. Aí meu pai falava, então pega, diabo, pega a porra do palitinho. Não lembro mais por que eu falei isso. Por que eu falei isso, gente? De picolé, de palitinho, de picolé. Por que eu falei isso? Bota a música do Scooby. Para, para, para. Por que que eu falei isso? Alguém me diz por que que eu tava falando isso? Oi, Carol Douglas, meu amor, bom dia. Seja bem-vinda sempre. E ainda mandou as meninas tomar no cu. Mandou tomar no cu ao vivo. Aí vem Galisteu. Gente, cuidado com o palavrão. A Galisteu, quem é que a essa hora da madrugada não pode ouvir ninguém leva tomar no cu? Ah, para, gente. Cara, é de manipulação, ele deixa quem quer. Mas o Oeste, Andréia, mas eu acho que nesse caso era mais interessante pro Carelli que saísse a Rosiane. Porque se a Ingrid volta, ia voltar numa situação super complicada, cancelada por metade da casa, e abraçada, entre aspas, por outra metade, sendo que a outra metade também não estava assim tão abraçada. Eu acho que pelo Carelli ali, para mim, enquanto diretor de programa, Andréia, ele iria preferir que a Rosiane tivesse saído. Mas sem dúvida nenhuma. O que serve... Ah, deixa eu ver o que, que o Lucas Self está dizendo para ela ali. Ah, ele disse para ela que foi por muito pouco que ela saiu. Ela com 29 e a Débora com 32. É, não é tão pouco assim, não. Entendeu? Então eu acho que por ele, se ele fosse manipular alguma coisa, nem defendendo o Carelli não, que a gente sabe que ele dá as careladas dele. Mas eu acho que ele preferia que a planta insignificante da Rose saísse. Deolândia reina, infelizmente, de Shirley. Tô revoltada de planta, ainda está com o percentagem maior que da Débora, diz Dani. Gente, mas isso é tão relativo. Se vocês lembrarem, Valentina não sei das quantas,
da temporada do ano passado da Fazenda, teve uma das voltas dela que tava aí, eu acho que não me engano, ela e Solange, se alguém puder aí me corrija, que ela voltou com 62% ou com 42%. Ela voltou com mais do que o dobro do segundo colocado. E muita gente falou assim, ai, viu, Valentina virou favorita. E não foi favorita. Era aquela situação, eram as torcidas que se reúnem. Dessa vez foi muito injusto. Por quê? Era toda a Deolândia para votar na Rose contra as torcidas que precisavam se dividir. Eu falei que eu não ia votar. Do Jornal Nacional para cá, eu fiquei igual um louco votando. Débora Ingrid. Eu votei umas 100 vezes para Débora Ingrid, coisa que eu disse que eu não ia fazer. Jojo Todinho puxou mutirão para Ingrid. Rico Melquíades puxou mutirão para Ingrid. Então eu acho que para duas torcidas divididas e uma torcida inteira de, não sei lá, 9 participantes votando para Rose ficar, eu achei a diferença muito pouca. Achei muito pouca para duas torcidas partidas e uma votando sozinho. Então é basicamente isso. Não suporto essa Rose, Deolane, Pétala, suas baba-ovo, tem um ranço dessas mulheres. Eu também, miga. Mas é bom a gente ter ranço, é bom. Fazendo a vergonha do pai, de Jéssica Pessoa, Sheilara, linda, Débora Campeã, diz Márcia Negrão, Deolane é a chefona da gangue, diz Ana Paula. Gesiorski, chiquérrima Ana Paula. Um olho você e o outro no debate, de Estácio Christopher. Érica da Costa também não entendeu, não sei o que você não entendeu, amor. O que eu tô falando? Jorge, mas a Rose já conseguiu entrar na turma da Deolane. Miga, ela tá ali por conveniência pra mas não, assim, não será salva em Resta 1. Não será salva em nada que tenha... assim, não é na escala de preferências... de prioridades lá na Deolândia, é Pétala, Tiago, Morango, Pétala, Lucas, Morango, Tiago, o Thomas tá meio jogado para escanteio, aí depois, aí Vini, aí depois que vai vir Rosiane e André, ou seja, eles estão lá, quase que não faz parte do grupo, né? Gente, reality é isso pra ter baixaria mesmo. É isso eu acho também, gente. Reality é ter baixaria. O que me incomoda é alguém ser chamada de vagabunda em rede nacional e só ficar olhando. Cara, se essa tipa me chama de vagabunda no ao vivo, no dia de eliminação, ela ia ser chamada de piranha de rodoviária pra baixo. Eu ia mandar ela se olhar no espelho e ver quem é que tem cara de puta aqui. Eu ou você? Eu não ia engolir, porque a Ingrid foi humilhada ali. Humilhada e ficou quieta. Então, assim, se você é humilhada e fica quieta, bem feito que saiu. Desculpa, tá? Desculpa. Mas você falou que elas eram pecinhas pequenas que nem essa. Ai, obrigado, Mari Gomes, obrigado. É verdade que eles eram pecinhas igual palito de picolé que você joga fora. E lembrei que na minha época a gente não jogava fora o palito de picolé porque a gente fazia brinquedo de encaixe. Obrigado, gente. Foi por conta disso, porque tanto a Rosiane quanto o André são palitos de picolé na boca de Deolane e seus lacaios. Eles não são prioridade de Deolane? Não são, gente. Marmelada, reclama Marcia Negrão. O meme da Débora já vem pronto, sempre em segundo lugar, diz Lucy Clay. Ah, é mesmo. É, a Débora é o Vasco, né? Vascaínos que me perdoem. Mas a Débora é o Vasco, é já acostumada no segundo lugar. O público infantil da Bezerra não pode ouvir palavrão. Ah, é, os bezerrinhos que são fãs dela, da Xuxa, do Apocalipse. Deolane, pra mim, se Deolane tem público infantil, pra mim ela é a Xuxa do Apocalipse. Temos dois realities, debate, a Fazenda é pra chorar de rir, de Estácio Christopher. Aline Boechat, sua linda, entrou. Lucy Cleide Nascimento, a realidade é que existe dois grupões. Verdade, Lucy Cleide. Seu pai entrou? Oi, meu pai, como é que você está? Todo mundo vai achar que a Ingrid saiu por conta do rebosteio que ela fez, sendo que foi pela torcida. Gente, não acho não. A Deolane sabe que não, porque você viu a reação da Deolane quando ela voltou, porque a Deolane, se ela vê, ela pediu para a torcida dela fazer a Rose ficar, o Lucas ficou chamando as outras torcidas, vem borboletinhas,
venham não sei o quê, ficou conclamando as outras torcidas, e a Deolane disse, não precisa chamar as outras torcidas, porque eu já chamei a minha. Então ela ficou assim quando a Débora voltou, ó. Por quê? Se a Débora voltou e a torcida dela não conseguiu segurar a Rosiane, aquilo ia ser a maior derrota da vida dela. A gente ia ver aquela cara de cera dela derreter. Então, quando a Rosiane volta, que ela baixou a cabeça, ficou sem ar e começou a chorar, não foi de emoção da Rose voltar. Ai, a Rose voltou, eu amo a Rose. Não. Foi a certeza de que a torcida dela, que ela pediu para proteger sozinha, salvou a Rose. Então, a Deolane, mais do que nunca, vai continuar ainda mais boca rota, ainda mais encrenqueira, porque dessa vez ela teve certeza que a torcida dela sozinha segurou mais uma. Os outros podem até achar. O Vini vai dizer, ela saiu porque jogou cocô em mim. Ele pode achar. Os outros, o Thomas pode achar. Ai, ela saiu porque ela votou em mim. Muita gente lá vai achar. Agora, a Deolane, ela vai ter certeza que votou por conta da torcida dela, que é a padaria. Ah, nosso amorzinho do cu chupado, do cu lambido. Julia.Santos22BR, muda seu login pra bota assim, Julia Cula Cu Chupado. Não vai ficar melhor, amiga? Aí você nem precisa escrever. Já bota assim, Julia_chupacu. Ah, não fica mais bonitinho, Julinha? Eu acho. Julinha Chupacu. Oi, Simone, meu amor. Chegou, tava assistindo debate. Tá, se o Christopher tá assim, tá vesguinho. Tá um olho aqui, outro no debate. Kerly, minha linda. É, doutora vai ganhar, diz Evelyn Giovanna. Também acho, Evelyn. É, bom dia, Jorge. Cheguei atrasado. Não chegou muito não, Mirtes. Deixa eu ver quanto tempo. Estou 17 minutos só, meu amor. Tá? Chegou no tempo bom. Chegou a chuva. Chegou. Deixa ela, gente. Nossa amiga... esqueci o nome dela. Pera, deixa eu voltar aqui para ver. Nossa amiguinha querida, Júlia Chupacu. Né? Ela vai mudar o nomezinho, o nick dela. Ela não vai ser mais a Júlia assim. Vai ser Júlia Chupacu. Viu? Então vai ficar um nick muito mais bonitinho e coerente dentro dela, né? É, amigo, Rose acabou de surtar com a Débora. Ah, é? De novo agora? Ai, que aqui tá passando a cabine de descompressão. Ué, gente, mas a Rosiane tá sentadinha ali no sofá, não é ao vivo, não? Porque ali na cabine de descompressão... Tá a Rosiane do lado da Zero Carisma. Ela tá entre a Zero Carisma, tá sentadinha no sofá. Não, Dani Faria, não torço pra ninguém, não. Eu torço contra. Eu torço muito contra. Mas no meu ranking do ranço, eu tenho simpatia por 3 personagens. Eu tenho simpatia por Alex Galete, tenho simpatia por Shai Hagbin e tenho simpatia por Tati Zaki. Esses seriam os meus 3 favoritos, meus 3 finalistas. Mas com certeza vai ser Doutora, Pétala, Sombra. Eu acho que os finalistas devem ser Doutora, Sombra e talvez Thiago. Eu acho que esses serão os finalistas. É, chegou Julinha Chupacu. Deixa a Julinha Chupacu quieta, tadinha. Aqui é uma democracia. Qual o problema da menina querer ter o cozinho dela chupado, gente? É coisa tão boa. Sério, gente. Vocês já tiveram um beijo grego? Beijo grego é... É isso. Julinha gosta, gente. Julinha quer ganhar beijo grego. Deixa a menina, gente. Tão bonitinha. Eu votei na Ingrid e eu disse que eu não ia votar, que eu não sou dessa, mas eu votei. Oi, Camila Ferreira, beijos, Rose Prepotente. Menina, é só teatro. Ranço da Deolândia toda, diz Dani Faria. Amei a Ingrid ter ido embora, diz Simone nesse momento. É, foi o que eu falei, gente, eu achei indecente essa Rosiane ter ficado pelo fato dela ser uma planta. É sombra, é péssima de prova, que entrega prova, que passa vergonha em prova. Então eu acho que Rosiane, num programa como A Fazenda, ou qualquer outro reality show, é uma vergonha nacional. Agora a Ingrid também, gente, não dá pra defender, né? Burra pra cacete. Ah, na hora de falar assim, Ingrid, pra quem você está torcendo? Eu estou torcendo pra Ruivinha. E quem você não quer que ganhe? Ai, não sei. Você não sabe quem você quer, não quer que ganhe? Você não sabe quem é a pessoa que você quer que saia na próxima semana? É, não sei. Como não sabe, caralho?
Jogou merda nas coisas do Vini e não sabe, não quer votar. A garota tá, vai ser eliminada. Está nas portas de ser eliminada e nem ali quer botar o pau na mesa e dizer, eu quero que o Vini saia semana que vem, esse escroto do cacete. E uma coisa unbelievable. Unbelievable. Jorge, live que fazer... Jordão Costa diz, Jorge, tive que fazer outra live, outro Insta. O meu foi hackeado, tô estressado. Foi, Jordão. O Luiz, lembra do Luizinho? O nosso amigo aqui tinha um símbolo, que eu não lembro agora se era do Vasco ou do Botafogo. O do Luiz também foi hackeado. Você botou autenticação de dois fatores, Jordão? Bota autenticação de dois fatores e bota para ter um... Não bota para receber SMS, não. Bota para receber o código por um aplicativo chamado Du Mobile. De repente, nem vale mais nada, né? Que esses hackers são tão desgraçados que, de repente, eles já superaram isso. Mas, por enquanto, tem dado certo comigo. Porque o meu perfil pessoal era hackeado de segunda a sexta. Chegou Julinha Chupacu, nossa amiga querida. Adoro Julinha. Do Palito Jorge, não entendi. Menina, é que eu estava dizendo que a Rosiane e o André, que estão se humilhando para ficar lá no grupinho da Deolândia, eles têm tanta relevância pro grupo quanto um palito de picolé, que você chupa e joga o palito fora. É o caso deles, eles serão chupados e jogados fora. Mas aí eu me lembrei que na minha infância tinha um palito de picolé que era de plástico e todo cheio de quadradinho, que você juntava e ia montando, você podia fazer prédio, podia fazer mil coisas. Aí eu me lembrei que pelo menos na minha infância o palito de picolé tinha relevância. Tássio Christopher... Peraí, gente, tô ouvindo um barulho estranho aqui, peraí. Enquanto isso, vocês fazem um tour pela parte de cima da minha casa. Peraí, não vou embora não. Peraí, gente. Que foi que vocês bebês, Cléo? Dá de mamar pra ele, dá, ele tá com fome. Isso, ó, você tá ao vivo, Cléo. Meus netinhos, gente, mais novos. Vim só ver o que tava acontecendo aqui. Com os meus netinhos. Aí, gente, aqui a casa tá em obra. Então está uma zona, mas pronto, agora já tô voltando. Gente, isso é coisa de quem é avô e tem neto canino que tem que cuidar. A Pétala é a falsa pastora, igual o padre que fecha junina no debate. É, exatamente, gente. Esse padre, ele é indecente, ele é imoral. Eu tenho certeza que esse padre vai queimar no fogo do inferno. Ai, cansei. Deixa eu ver o que vocês escreveram aqui. Eu adoro ser chamada de vagabunda, por isso que eu gosto da Deolane. Ah, que bom, Julinha chupa-chupa. Ah, que bom, gente. Eu também. Eu acho, inclusive, Julinha, que vagabunda, assim como a Tati Zak, não é uma ofensa. Não acho ofensa, não. Se alguém falar pra si, você é um vagabundo, eu vou fazer. Você não viu nada. Não acho ofensivo ser chamado de vagabunda, não. Eu gosto muito, muito, muito. Eu não gosto, inclusive, são das santinhas, porque aí você vê. Eu prefiro as vagabundas do que a Pétala, por exemplo. Que se faz de pastora, de boa, de borboletinha, de boazinha, que fala toda assim, é uma cobra, uma sombra da outra, uma criatura que acusa e protege as mesmas pessoas que fazem as mesmas maldades. Então, assim, viva as vagabundas e pau no cu das falsas profetas, das pastoras do inferno. A Ingrid casou pra ficar e saiu mesmo assim. Pois é, gente, saiu mesmo assim. Meu Deus, essa Rose foi o ranço que não cabe em mim. Eu entendo, Alessandra, eu te entendo, amiga. Mas assim, gente, tem que votar. Não adianta manter ranço em programa sem votar, não adianta. Boa noite, estou assistindo a debate, diz ali, Eugênia, legal. Jorge, ela saiu porque ela jogou o esterco na roupa do Vini. E foi, não, amor. Ela saiu porque a Débora tem uma torcida ainda um pouco mais forte.
E a Deolândia foi toda para votar na Rose. Ela saiu por isso. Porque assim, ela teve mutirão do Rico, ela teve mutirão da Jojo. Era para ela sair com um índice até bem mais baixo. Não tem nada a ver com cocô, não. Imagina. Pelo contrário, as pessoas do Twitter, por exemplo, passaram. Ela ficou. Vamos continuar. Fica Ingrid. Fica Ingrid. Estava entre os trending topics. Entendeu? Meu Deus, eu odeio a Deolane, diz Kevin Santos. Bem-vindo ao grupo, querido. Entrei rápido para falar que graças a Deus, a rapariga em Portugal é mulher. Diz a Isabel Cristina, é rapariga em Portugal, que rapariga é puta. As pessoas são baba-ovo da Debochane, sim. Também achei. Você é inteligente, Jorge, Ana Paula Jezorski. O debate está só babado forte. Menino, ele falou. Tassi Christopher está falando. Eu gosto de ser chamada de vagabunda. Então, amor, que bom. Também gosto muito. Jorge, por que o Alcides quer a lança de Leôncio para meter no cu do Tenório? Também, Isabel Cristina. Mas não, é porque o capiroto, o cramulhão do Trindade, disse que ele não pode matar o Tenório à bala e nem com as mãos dele. Porque se ele tentar matar o Tenório à bala e com as mãos dele, além dele não matar, o Tenório vai conseguir acabar com ele. Ele só pode matar o Tenório de uma outra forma. Ele falou que uma maneira dele matar alguém é com a zagaia, é com a lança. Então ele vai tacar uma lança no meio do fiofó do Tenório. Que horror deixar uma planta para puxar saco da senhora sem educação e soberba de Eulane. Triste. Mas amiga, se você parar para pensar, reality show reflete a sociedade que vivemos. Só lembrar, 2019, quem ganhou? Quem ganhou 2019? Aquela garota tóxica. Foi a época do quê? O início do bolsonarismo. Entendeu? Toda época a gente tem um reality show que reflete a nossa sociedade. Isso aí está refletindo a nossa sociedade. Vai ganhar uma pessoa que reflete a sociedade atual. É muito simples assim. Jorge, acho que a Deolane, que não é doutora porque ela não fez doutorado, mas acho que ela não vai ganhar porque as torcidas opostas devem se juntar também. Rico e Jojo estão contra ela. Eu acho que não, hein? Eu vi Jojo dizendo numa live que ela e a Deolane eram mega amigas. Dessa vez ela ficou do lado da Ingrid, porque a Jojo tem horror ao Vini. Então foi basicamente isso. Lucas disse que bate o sino, tô esperando também. Também queria muito que ele batesse o sino. Eu acho que ela só tem duas situações que tiram a Deolane. Ela bater em alguém, agredir... Não, três situações. Ela bater em alguém e ser expulsa. Ela não aguentar aquela chatice e pedir para sair. Ou a Polícia Federal entrar lá e tirar ela. Só essas três possibilidades. Se for para a roça, ela não sai. Eu ainda acho que ela corre o risco de ir para a final do programa sem passar pela roça. Eu acredito nisso. A torcida da Deolane salvou a Rosiane, que ódio, de Leila Souza. Sim, a Ingrid também era planta, só apareceu ontem. Exatamente, era uma planta ainda indecisa. Uma planta que não sabia para onde ia. Não tô lamentando a eliminação de Ingrid, não. E é bom que a Rosiane fique lá para se esmerdear e passar mais vergonha do que ela já passa. Acho que o Pacu tá sendo ao menos paga por Deolane. Ou esse mico é de graça. É de graça, amigo. Não é funcionária, não. Quero ver quem vai colocar a Deolane na roça. Eu acho que é mais fácil ter uma dinâmica. Abre o envelope. Aí na hora que abrir o envelope, a Deolane, você está na roça. Eu acho uma dinâmica assim. Do contrário, talvez a Bárbara bote ela numa roça. Oi, Sol. Oi, filho, Leozinho Fischer. Não tô nem aí pra quem vai sair. Eu também tô nem aí. Não ganho um tostão. Não ganho um pix. Ninguém compra um selinho. Porque, assim, se alguém comprar selinho por conta de eliminação, então, pra mim, tanto faz quem saiu. Lembra que eu te falei, o debate vai acabar 1h30? Pelo visto, vai, né, Tassi Christopher? Pelo visto, vai. E você já mudou de ideia, Tassi Christopher? Ou você vai continuar votando o que você quer? Ou você vai votar no Padre Kuman, Kelman, Kalman, Kuman, Comum, Padre Cu de alguém? Jorge, menino, Mogli tá aqui. Passou por aqui ainda agora, por atrás de comida. Cleo, o nome da minha cachorrinha é o nome da minha também. Gente, eu vou ter que pular, porque quando eu fui lá em cima, ó.
Perdi muito papo. Vou ter que dar um pulo aqui até o final, tá? Pra ver o que vocês estão falando agora. Curtam a live depois de salva, gente, pro Jorge ficar com a gente. Obrigado, curta sim. Por que será que esse povo tem tanto medo da Deolane, né? Bem, primeiro, por quê? Dizem que ela tem envolvimento com pessoas perigosas aqui fora. Dizem. Tá, dizem. Outra coisa, ela tem 23 milhões de seguidores. Então, isso assusta, né? E além de ter 23 milhões de seguidores, ela tem muito engajamento. Ela é uma pessoa muito engajada, então é isso. O povo só fala da Débora por trás, colocar ela na roça. Nada. Não, menina, as duas vezes que a Débora foi pra roça foi por votação, não foi? Jorge, tô rindo aqui do padre de festa junina no debate. Gente, esse padre é uma vergonha. É uma coisa indecente. Não duvido nada que vire presidente da República em 2000 e cacetada. Não duvido. Do jeito que o Brasil tá podre, não duvido nada que esse homem vire. Meu Deus, esse debate não acaba nunca. É o Leo Fischer, só 1h40 da manhã. O debate está muito engraçado, diz Isabel Cristina. A planta ficou com a porcentagem maior que da Débora. Chocada, diz a Dani Souza, ficou. Sandra Rodrigues, Martins, querida. Hoje a noite está quente. Foi, confusão da fazenda. Debate presidencial, tá, a noite está bombativa. E para a doutora passar os votos da Débora para a Babi. Eu esperava isso, que ela passasse os votos para a Bárbara ou para a Tati Isaac. Não manteve na Débora, achei uma bosta. Ai, eu tô com uma dor nas costas, esqueci de pegar minha cadeira. Queria saber, você acha que a Deolane ganha? Eu acho, Eva Vilma. Eu acho que ela ganha, sim. Acho que vai ser muito difícil. Eu não vejo ninguém ali, por enquanto, com capacidade de vencer a doutora, da senhora Bezerra, não. Não vejo. Eu acho que a Débora pode até ser que chegue na final, mas fica em segundo, em terceiro. Não vejo ninguém com força, mas também é muito cedo, né, gente? Se eu não me engano, essa é a terceira semana do programa. Ainda tem muita semana aí. Muita semana, muita coisa pode acontecer. Dizem que o Thiago tá crescendo. Dizem que a torcida do Thiago aqui tá crescendo muito grande. É outra maluquice que eu queria entender. O que é que alguém olha pra esse programa e acha esse cara interessante a ponto de torcer pra ele? Mas depois que fizeram o Arthur campeão do BBB, eu espero qualquer coisa. Oi, Marli Ponciano. Bom dia, meu amor. Seja bem-vinda. Quem ganhou 19? Aquela Paula. Aquela garota que falava que o Rodrigo, em pé, ouvindo uma música, parecia um urubu sentado na cerca. Aí, olha ele ali. Ele parado assim, tá parecendo até um urubu na cerca lá da minha fazenda. Falou também sobre a questão religiosa. Falou mal da questão de religião de matriz africana. Chamou o Rodrigo de urubu. Era uma garota deplorável. Deplorável. E ganhou. Desculpe, querido, atravessar o que você está falando, mas o Marcelo da Poliana vai morrer. Meus filhos ouviram aqui no começo, estão perguntando, pergunta Carol Douglas. Carol Douglas, eu recebi essa notícia ontem aqui na live, de que o Marcelo vai morrer, ele vai pegar um vírus. Lucas Teodósio, me lembra aí qual é o vírus que o Marcelo vai pegar? Ele vai morrer de um vírus, vai pegar um vírus e vai morrer. E eu queria entender por que isso, por que o protagonista precisa, por que ele precisa morrer pra Luísa ficar com o Otto? Porra, botava o cara pra vir aqui pra casa. Marcela, o que aconteceu com ele? Foi viver lá com o Walter e Jorge. Gente, não precisa matar aquela maravilha, aquele espetáculo de Murilo César. Não sei nem onde está meu título. Baixa e-título, Érica. E-título, melhor coisa. Melhor coisa, e vai, amiga, e vai. Não tem nem que saber, nem sei onde está meu título também. Não sei nem onde está minha certidão de nascimento. É tudo na internet. Vejam o Twitter do Celso Portioli sobre o padre e a Soraya. Gente, teve uma cena, a Soraya perguntou assim, padre Kelman, esqueci o nome dele, padre Festa Junina, quantas extremas unção o senhor deu nessa pandemia? O senhor não tem medo de ir para o inferno, não? Maravilhosa Soraya, ícone. Soraya na Fazenda em 2015. Fazenda 15, Soraya. Quando você sentir dor nas costas, é uma coisa que vai acontecer com você ou está acontecendo alguma coisa com a pessoa que alguém está falando mal pelas costas. Aí, amigo, não pode ser simplesmente que eu estou com uma cadeira ruim, não? Agora você me deixou preocupado. Eu prefiro acreditar que é a minha cadeira que está
Tá ruim. E Shai já se agarrou ali com Kerline. Ai, que inveja de Kerline, gente. Queria ser Kerline durante uma hora agora ali. Queria. Eu queria que a Pateta, que a Petela, que a Pétala saísse, então, já que a Deolane não sai, né? Não, gente, acho que não sai. Não sai, não sai, não sai. A Débora vai ser no segundo lugar e surtar novamente, xingando a Adriane e o Carelli. Gente, nós merecemos isso, não merecemos? Jorge, amanhã vai ver isso pra mim. Vejo, querido. Mas me lembra aí, qual é o vírus que vai matar o Marcelo? A Paula era ridícula e desnecessária, Lucy Cleide, totalmente. Depois que o Arthur ganhou o BBB, não espero mais nada da Fazenda, diz Rosiane Torres. É, heptavírus, obrigado, Luquinha. Obrigado. Não é hepta, não. Epavírus, nunca ouvi falar nisso. É heptavírus, não sei que vírus é esse. Mas ele vai morrer de heptavírus. Deve ser tipo uma Covid nova. Poliana está retratando a pandemia, né? Não vejo vindo comercial, sim. E aí o live, acho que o vírus da Covid virou heptavírus. A Deolane sai se ela for para a roça. Os seguidores dela não aguentam. Os milhões e milhões têm ranço dela, diz Marli Ponciano. Será, Marli? É que é voto para ficar, Marli. Se for voto para sair, seria outra coisa. Se fosse voto para sair, eu ia passar... Eu não ia comer, eu não ia beber, eu não ia fazer sexo. Não. Eu não ia comer, eu não ia beber, eu ia passar o dia inteiro votando. Agora, voto pra ficar desanima. Sabe, desanima. Mas Poliana está retratando a pandemia. Sim, sim, sim. E vai matar justo o Marcelo? Mata a Clarice Abujamra, caramba. Justo o Marcelo? Sacanagem. Tô puto. Nossa, nada a ver, né? Eu achei péssimo, Carol. Lamento pelos seus filhos, eles estão chateados, mas achei péssimo isso. Cadê Julinha Chupacu? Julinha, você saiu, amor? Vai não, eu gosto tanto de você, amiga. Soraya Lacradora, diz Érica Anselmo. Sabe o que que é? Luizinho, eu chupo Kelly Shai. Eu chupo Shai comigo. Eu chupo Eu chupo Kai Jó, quase um KY. Eu chupo Shai comigo, mas gosto dele com Kerline também. Que predição é essa de dor nas costas? Menina, eu fiquei preocupado com isso, gente. A pessoa tá com dor nas costas, é alguém que tá falando mal. Eu já me vi naquele filme de terror coreano, que quando a pessoa olha no espelho, tem uma mulher cabeluda sentada nas suas costas. Inveja da Kerline também, Jorge. Ainda mais esse frio, amiga. Alá, amiga. Ele é aquela mãozona. Ele tem a mão dele são duas minhas. Nela, sim, aquele cabelo lindo, aquela barba, aquela boca, aquela rola que marca a cueca branca. Gente, é por isso que eu não sou patrocinado por ninguém. Só falo merda. Quem vai patrocinar eu falando merda dessa maneira? Ninguém. Eu tenho que fazer gênero fofo. Ai, meu marido tá aqui do meu lado dormindo, que ele não me ouça. Mas que inveja daquele... Amiga... Acorda ele e fala assim, amigo, tô com inveja da Kerline. Até o maridão vai falar, pô, amiga, te dou razão. Até ele, homem de confiança, não tem essas coisas, amiga. Mas que inveja da Kerline. É, por favor, todos aqui curtam a live. Por favor, todos curtam a live. Obrigado. Obrigado, Maria Cristina. Diga, Luquinha. Jorge, tenta a live com o Murilo César. Pedi hoje lá no SBT, live com o Murilo César, mas aqui em casa, na piscina. Gente, de que igreja é esse padre? E que bandana na cabeça significa? A igreja dos quintos dos infernos. Ah, Julinha! Ah, Julinha! Amiga, não vá embora, você é muito bem-vinda aqui, Julinha Chupacu, minha amiga. É sério, gosto muito de você. Gosto de gente autêntica. Eu adoro também o que você gosta, adoro. Isso tá pedindo, eu amo, amo, amo. Então, assim, tô muito assim contigo, amiga. Não desgrudo mais. Estamos juntos pra sempre, amiga. Tenta live, já tentar responder isso. Jorge, a equipe da Deolane está usando robozinhos para votar sem parar, diz kkkkk. Será, Eliezer, querido? Pode ser, né? Falecido, meu avô falou isso. Ah, e ele morreu disso? Padre Kelmo. Ah, Padre Kelmo. E ele morreu de dor nas costas, amigo? O SBT não pode colocar o nome de Covid, tem que colocar heptavírus.
É que o SBT é meio negacionista, né, o Lucas? O SBT é, é gado do Bolsonaro, né? Você sabe disso, amigo. Silvio é amém Bolsonaro. Então, para não chamar de coronavírus, de repente, para não associar a pandemia e prejudicar a eleição, deram outro nome para o vírus. Eu acredito que seja isso. Jorge, mostra a Fazenda no teu canal. Dia de votação, a saída vai ganhar seguidores e curtidas. Menina, mas eu não posso. Você fala lá no YouTube, eles bloqueiam, eles derrubam. Esse menino mesmo, ontem estava derrubado, sabe? Menino, eu tô em falta demais com o Domingos Meira, Vini. Eu ia, quando eu ia marcar com ele, eu tive... Nelson Rubens, meu ídolo! Olha que honra! Não sei nem se ele já foi embora, mas meu ídolo, Nelson Rubens, ícone, é, mestre dos mestres do colunismo e de celebridades, passou por aqui. Que honra, Nelson, te amo. Um beijo, que honra você passou por aqui, nossa senhora. É, aliás, pode comentar depois na live, né, menina? Comenta, minha. Gente, não impliquem com Julinha Chupacu, minha amiga. Minha best friend forever, por favor. Claudete, amada, gata, garota. A Maíra tá apoiando a Deolane, ela fez o mesmo curso do Arthurito. Gente, eu acho super coerente. Super coerente. Jorge, tô vendo o debate, uma baixaria. Tô Contigo passou por aqui também. Quem é que tá daqui da Tô Contigo? Quem é que está daqui, que passou aqui? Um beijo para meus amadinhas, minhas meninas lindas da Tô Contigo. Nossa, não sabia que o SBT... É, amiga Rosiane Torre, é. Gente, vocês não lembram que o SBT há pouco tempo estava fazendo a Semana do Presidente? Sim, sim, sim. É, a final deve ser Thiago, Débora e Deolane. E o Thiago deve ser campeão. Eu não duvido. Eu não duvido. Manda Feliz Natal para ele. Para ele quem? Para a Dikelman? Por muito menos, a Adriane Galisteu pede para parar os palavrões, mas deixou a Deolane, a Rosiane à vontade. Eu acho... Não, ela pediu para parar com os palavrões, mas eu acho que ela não esperava. Acho que ela ficou muito constrangida. Sua rapariga, piranha, vadia, safada. E a Ingrid muda. E a Débora... Não, não responde. Não responde, não responde nada. Não deixa ele. Responde, não. Duvido que eu ia, alguém ia me chamar de qualquer coisa num ao vivo e eu ia me fazer de fina. Eu ia me fazer de elegante. Eu ia me fazer de superior. Superior é meu cu. Me xinga no ao vivo. Me xinga. Faz live no Insta, então, no dia de roça. Gente, eu não posso mostrar a tela. O problema é só esse. Sabe, eu não posso. Jorge, usa aquela frase da novela. Gripezinha. É, pois é. Exatamente, amigo. Que é isso, tio? É isso, sobrinho? João Pedro Amaral, tudo bom, sobrinho? Vivi Bragança, ninguém esperava, eu acho que ela não esperava. Só o ratinho que é Lula presidente. Eriquita, amor da minha vida, bom dia. Eu acho a Débora engraçadíssima também, gente, doida de pé. Vivi Bragança, cara, asterisco. No debate, Bolsonaro está arrasando, diz Tereza Gomes. Jura? Jura? Jorge, você pode falar seu voto ou prefere dizer? Posso, amiga, falo todos os cinco, eu vou votar no Lula. Odeio ele, acho ele péssimo, odeio ele, mas eu encaro ele como uma quimioterapia para um câncer chamado Bolsonaro. Bolsonaro é um câncer que está destruindo esse Brasil aos poucos e o Lula é a única... É, tratamento nesse momento. Então ele é quimioterapia. A quimioterapia é boa? Não. A quimioterapia é péssima. A quimioterapia machuca o corpo. A quimioterapia fere o corpo. Mas pode curar o câncer. Então, assim, se a quimioterapia pode curar o câncer, vamos de quimioterapia chamada Lula. Entendeu? Mas não é nenhum amor, nenhuma convicção, não é. É só a quimioterapia. Só isso. É... Cida Carvalho disse que ele tá arrasando. Olha, gente... Mas é ele mesmo que tá falando? É da boca dele? Ele tá falando com a boca dele ou tem alguém dublando? Assim.
Porque ele não consegue proferir uma frase inteira. Uma frase assim completa. Lamento, Vivi. Eu lamento muito, meu amor. Mas assim, é democracia. Cada um pode ser o que quiser, né? Eu sou fluminense. Meu irmão é Flamengo. Eu lamento, amiga. Mas é direito de cada um, né? Bozo está passando vergonha. Isso sim. Ah, bem, gente. Não tem... Bolsonaro está arrasando, meu voto é Bolsonaro, Lula ladrão, vai afundar o Brasil. O Brasil já está afundado, Simone. Se o Brasil se afundar mais, não tem mais. Esse incompetente desse presidente, incompetente que não tem capacidade de ser síndico, já arrasou tudo, não tem que arrasar mais, minha amiga. É isso, simples assim. Acho que a Rose fala umas coisas sem sentido, prefiro a Ingrid, completamente. A Simone falou que Bolsonaro é tão mentiroso que acredita nas suas próprias mentiras. Bolsonaro é um câncer mesmo, arrasando onde? Diz Marli Bolsonaro. É, gente, eu não tô vendo. Não estou assistindo, então não sei. Tô vendo aqui Senhora Bezerra vestida de vaca. Entendeu? É, exatamente, gente. Todo mundo, gente, cada um tem direito de gostar do que quiser. Nossa amiguinha Júlia Chupacu gosta de Chupacu. Eu gosto também. Eu e Júlia estamos assim, fechado, também gosto de beijo grego. Então é isso, gente. Sabe? Então é isso, assim. É... Mas, assim, deixa eu ver se tem mais coisa pra falar, que eu anotei aqui. Aí teve a... Como é que chama, gente? Teve a delegação de tarefa. Érica saiu. Olha, menina, tão humilhada, Érica. Tão humilhada. Você não sabia, não? Ó. A Rosiane chamou a... em rede nacional a Ingrid de... vagabunda, safada, rapariga, não só ele, como a própria Débora falou que as duas são frutos do mesmo, só falta, são frutos, são iguais, são dois, uma coisa horrorosa, e humilhou a garota de todas as formas, mesmo assim, a menina Ingrid saiu com 29,01%, a Eriquita, a Débora ficou com 32,30% e a campeã da votação de hoje foi Rosiane com 38,69%. Eu vou votar, diz a Léo Fischer. É isso, Léozinho Fischer. Vote quem você quiser, querido. Graças a Deus, ainda, apesar dos pesares, né, das tentativas, ainda vivemos uma democracia, graças a Deus. O que mais que teve? E aí teve aquelas perguntas, né, as perguntas faiscantes. A Galisteu fala assim, vou fazer as perguntas faiscantes. Aí as perguntas faiscantes foram, Débora, quem joga sujo e joga errado? Aí quando eu ouço que a pergunta faiscante é essa, eu... Aí a Débora falou, Jorge, eles usaram a frase gripezinha, eles no personagem do Luca Tuber. Pois é, ainda bem, né? Graças a Deus, né? Essa Rose ficou, é a torcida de Senhora Bezerra, que é muito forte. É engajada, ela tem um engajamento que eu invejo demais, engajamento de Senhora Bezerra. Engajamento de Senhora Bezerra é picas das galáxias, gente. Isso a gente tem que reconhecer, Senhora Bezerra bomba demais. Não sou petista, mas vou votar no Lula, porque é o caso desse energúmeno. Não é isso, amiga, somos... Cada um vota em quem quiser. Aí, a Dea perguntou pra Débora, disse um grupo inteiro... joga errado, o grupo da Deolândia, que é uma gente muito baixa, trazendo coisas aqui de fora para cutucar e prejudicar e humilhar a gente. Então, não é nenhum jogo duvidoso, um jogo errado, um jogo sujo. É um jogo subterrâneo, disse Débora. Essa Rosiane é uma anta, eu acho ela muito dissimulada. Dissimuladíssima, sonsa, sonsíssima, se faz de tudo. Ingrid, a Ingrid fala, quem tá jogando errado? A Ingrid. Ah, depende do ponto de vista. Ah, eu falei, ai garota, a Galisteu, elimina essa garota logo. Ah, gente, é óbvio que depende do ponto de vista. Tudo no mundo depende de ponto de vista, meu saco. Ah, da pipoca. A torcida Deolane está liderando todos os que a torcida salvam. Volta com maior porcentagem das roças. Torcida da Deolane é focada e engajada. É verdade, amiga, é verdade. Não vamos começar a discutir política. Votem quem quiser. Eu voto no padre Kelmon, padre Fábio de Mello.
É, gente, até porque ele vai adiantar, porque quem tá obcecado por determinado político pode a pessoa matar ou a mãe dele com uma espada que não vai adiantar. É, aqui em Salvador, o povo não fala bem da Rosiane, não falam cada coisa. Parem brigar por políticos, todos se juntam e fica cada um com cara de cu. É verdade, Adriele. É verdade. Eles brigam, brigam, brigam. Aí daqui a pouco o cara que brigou é seu vice. A gente tem um exemplo agora. Jorge, você viu que a partir de segunda, Cristal vai de 1h30 às 3h20. Assim acaba em novembro também, igual Maria Esperança. Nossa. Haja amor por dar do Dolabella para assistir 2 horas, né? De 2 horas diárias de Cristal. PQP. Então, assim, aí Rosiane, aí ela falou que dependia do ponto de vista. Eu sou intensa. Jogar errado não é jogar. Ela disse que a Rose joga errado. Eu era sua fã, doença muito triste, você quer ter? Hã? Não entendi, Kika Francisco. Não entendi. Era sua fã, doença muito triste, você quer ter? Não entendi. Que doença eu quero ter, gente? O câncer? Já tive, bebê, me curei, graças a Deus. Já tive. Posso ter de novo? Posso. Agora, eu fiz uma metáfora, amada. Uma metáfora. Sabe o que é metáfora? É uma comparação filosófica de uma situação a partir de outra. E o que nós estamos vivendo hoje no Brasil é um câncer. O Brasil está doente. O Brasil está morrendo. Um pedaço de queijo custa R$ 60. Se você acha que um pedaço de queijo não custar R$ 60 não é uma tragédia, não é uma coisa triste, não é algo que está matando as pessoas, eu realmente não sei o que é. Entendeu? Então é isso. Mas eu fiz uma metáfora, uma comparação filosófica. Entendeu? Não, gente, eu respondo. A pessoa se dá o trabalho, é amadinha. Eu dou. Todo mundo que me falar, eu respondo sim. Tem que responder. Todo mundo merece resposta. Então, assim, aí ela falou que a Rose estava jogando errado, porque a Rose estava se escondendo, e agora, do nada, aparece com sangue nos olhos. É, então, uma metáfora, entendeu? Em relação a isso. Para mim, esse governo é um câncer, entendeu? Na minha opinião, entende? Opinião. Perguntaram a minha opinião. Perguntaram, Jorge, qual é a sua opinião? Eu dei a minha opinião. É uma verdade absoluta do céu? O que eu falo é a verdade suprema do mundo? Não, mas é a minha opinião. Simples assim. Então, assim, aí veio Rosiane. Eu achava quem jogava errado era Débora. Interesseira, falsa. Onde ela vê briga, ela quer se infiltrar para poder jogar uma pessoa contra outra. E tudo é em torno dela, e bota Deolane no meio de todas as brigas dela. Aí outra advogada de doutora. Mas essa garota que tá aqui, ela é fake, oferecida, quis ter pegar todos os homens da casa e quis me empurrar homem. É uma vagabunda. Uma desclassificada. Elas são iguais. São duas raparigas. Isso tudo no ao vivo. A mama teve bem menos que o Thiago. Bem menos, Leozinho Fischer. Bem menos. Então, a própria Galisteu ficou assim. Gente, por favor, estamos ao vivo. Porque a Galisteu ficou passada a ferro. Com o spray. Ficou passada, coitada. Mas falou, chamou outra de vagabunda e apontou assim. Estava vendo debate, o Brasil tem que dar a vitória no primeiro turno para o único candidato viável. Diz menina amada, amiga. E aí ela apontava, cadê a fotinha dela apontando? Ela apontava, essa aqui é uma vagabunda. Gente, e a garota não abriu a boca. Só ficou com essa cara, com vontade de chorar. E a Débora segurando a mão dela e falava... Não responde. Jorge, tem um perfil aqui no Instagram chamado Romeu e Julieta. Ele é seguido pela Vitória Seixas, a protagonista. Isso pode significar alguma coisa?
Lucas, não pode significar nada, sabe por quê? O único perfil oficial que tem do SBT é aquele que era de Poliana e agora virou de Poliana Moça. Quando acabar a Poliana Moça, esse perfil vai virar a próxima novela. É o mesmo perfil do SBT. Enquanto não surgir um perfil oficial do SBT ou o SBT confirmando alguma coisa, não, porque você mesmo pode chegar agora no Instagram e criar um perfil, Romeu e Julieta é SBTista. E aí criar, e aí a Vitória, você pedir para a Vitória Seixas seguir, você pedir para o João Pedro Delfino seguir. Muita gente cria perfil e fala, ah, você pode seguir o meu perfil? Eu vou e sigo. Então, assim, oficialmente não quer dizer nada. Oficialmente. Então, assim, gente, eu acho que foi isso. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Não, foi isso mesmo. Deixa eu ver se tem mais algum babado pra falar. Não, até que foi tranquilo. Olha, vou fazer a live com menos de uma hora. Meus amores, é isso, ó. Mais uma vez passando pires. Pedindo para quem, quando acabar a live, curtir, comentar e compartilhar. Quem puder ir lá no meu site, Marteuzinho Martoni, você chegando ou saindo. Quem puder ir no meu site, no meu site, www.maisnovela.com.br, me ajudar e dar engajamento, eu agradeço. Quem puder ir lá no meu YouTube, Adriele, me manda direct, porque aqui eu não vou decorar, eu tenho uma memória de mosca. Me manda o direct. No meu YouTube, Jorge Brasil, comentar, acionar o sininho lá, porque eu vou começar a fazer live também. Sábado agora eu vou fazer uma live em algum horário, que eu não sei qual ainda. Eu disse que era pra falar do último capítulo de Pantanal, mas eu tô completamente lunático. Pantanal acaba semana que vem. Então, de repente, eu invento um tema pra falar no sábado. Vou tentar fazer uma live pela primeira vez sábado no YouTube. Mas eu aviso todo mundo aqui, tá? Olha, e quem puder comprar selinho ou ir lá no Valeu do YouTube também. Cada vídeo tem um Valeu, que você pode contribuir com R$2. Tiozinho, o velhinho das lives agradece, tá? Mandei isso. Viu o vídeo da Rose? Não vi, mas manda qual é. Jorge, tem alguma novidade na reprise de Pequena Travessa? Não, querido, não. Nenhuma novidade, não que eu saiba. Tá, Leandro Farias Personal, bom dia. Meus amores, uma sexta-feira maravilhosa, que a gente já sextou, né? Lembrando que amanhã tem sextando, tá? Manda pra mim, Ritinha, por favor, pra eu pegar direitinho. Um beijo no coração de todo mundo. Julinha Chupacu, amiga. Ó, tamo junto no beijo grego, amor. Fui!